Para criar um subprograma, crie em Program Manager. Clique em New. Digite o nome. No nosso caso, vamos digitar L5. Não esqueça de digitar a extensão .spf. Clique em OK. Agora você já pode digitar o seu subprograma. Bom, pessoal, vamos recordar agora como inserir o ciclo 95 de usinagem automática. O programa já foi pré-digitado, eu só deixei um espaço aqui para que nós possamos inserir o programa. Bom, clicamos em Turn, Stock Removal e a janela para colocação dos parâmetros já aparece automaticamente. O nosso primeiro parâmetro é o nome do contorno ou subrotina. Vamos digitar DESB 2 pontos, aliás, DESB IN 2 pontos, DESB FIM. Lembrando que esses dois pontos são obrigatórios. O próximo parâmetro é o MIDI, ou seja, quanto a ferramenta vai avançar, vai ser aprofundada a cada passada. Para o nosso caso, vamos usar 1 milímetro, lembrando que isso é um dado que a própria ferramenta já nos fornece. Os próximos três parâmetros, FAUZ, FAUX e FAU, são o quanto queremos deixar de sobre metal para a nossa usinagem. Como nesse caso, vamos somente fazer operação de usinagem, não de, aliás, operação de desbaste e não de acabamento, vamos deixar esses três parâmetros com valor zero. No nosso desenho aqui ao lado, podemos identificar os sobremetais. Então, zero, zero e zero. Os próximos três parâmetros são o avanço por rotação. Para esta nossa peça, vamos utilizar 0.1 milímetros por rotação. 0.1, 0.1, 0.1. Próximo parâmetro, o VARI, é o tipo de usinagem e dependendo também do posicionamento da ferramenta. Para o nosso perfil, vamos usar o VARI igual a 1. Para mudar, temos que clicar no botão SELECT até que o programa escreva automaticamente o número 1. 10, 11, 12, 1. Pronto. Podemos ver aqui que a usinagem será feita desta maneira. O DT é o tempo de espera para a quebra de cavacos. Vamos deixar 0 para o nosso programa. E o DAM também é o comprimento que a ferramenta deve executar e depois parar para quebra de cavacos também. Vamos deixar 0. E o VRT? O VRT é quanto a ferramenta deve retrair para que ela não volte arriscando a nossa peça. No nosso caso, vamos deixar 1 milímetro. Basta clicar em OK agora e os parâmetros serão automaticamente inseridos dentro do programa. Como podemos ver, o bloco ciclo 95 já foi colocado automaticamente. Vamos retirar esses espaços e vamos observar com cuidado que os parâmetros que serão repetidos estão entre os blocos DESB IN e DESB FIM. Então, os blocos serão a linha 160, 170 e 180. Para testar o programa, ou seja, para simular, basta clicar em Simu, de Simulation. Verificando que os potenciômetros estejam abertos, esteja digitado automático, podemos agora iniciar a nossa simulação clicando em Cycle Start. Pronto. Podemos observar aqui que foi feito inicialmente o faceamento,
Depois, a usinagem em ciclo automático, que são essas linhas azuis, e o subprograma repetido 3 vezes, uma, duas e três. Relembrando, as linhas azuis são o caminho da ferramenta em usinagem, em avanço de usinagem, e as linhas vermelhas são os retornos em avanço rápido G00. Vamos apagar a janela no Delete Window e executar mais uma vez. Aqui podemos ver que a ferramenta número 2 foi a última a executar a usinagem.